Mônica, consigo viver e trabalhar na Suíça sem falar o alemão? O que você acha? Sim, você consegue trabalhar e morar aqui na Suíça sem falar alemão. Além do alemão, nós aqui na Suíça, mas nós não, eles falam francês, italiano, inglês. Nesse vídeo aqui, eu mostro uma cidade aqui na Suíça onde o idioma mais falado é o português. Mas, gente, lembre-se, aprender o alemão é muito importante, mais que nada para integração, para você ter contato com a cultura suíça. Então, falar alemão não é muito necessário no início, mas com o tempo você vai precisar estudar, vai precisar falar. Entendido? Aproveita, se inscreva no canal Vida na Suíça e me acompanha no Instagram para mais dicas da Suíça. Tchau! Vida na Suíça, vida na Suíça.